Você sabe, você já deve saber pelo menos, se você me acompanha, que um cliente compra quando ele enxerga que o valor que aquele produto ou serviço tem, ou seja, valor percebido, né? O que é valor, Conrado? Então vamos lá. Valor é até quanto o seu cliente pagaria no seu produto. Até quando, não é quanto ele vai pagar de fato, porque esse é o preço. É até quanto ele pagaria. De repente, ele, por exemplo, pegar aqui, sei lá, um cubo mágico. Até quanto você pagaria nesse cubo mágico aqui? Ah, eu pagaria até 20 reais. Bom, legal, eu pagaria até 50. Ah, eu pagaria até 10. Então, cada um pagaria um tanto de dinheiro nesse cubo mágico aqui. Porém, algumas pessoas, elas pagariam mais, porque elas veem mais valor, um valor percebido maior. Agora, se você pagaria até 10 reais e o cubo, o preço dele é 25 reais, você pode falar o seguinte: ah, tá caro. Agora, se você pagaria até 50 reais e o preço do cubo mágico é 25 reais, você falaria, tá barato. Mas o preço não mudou, ele continua sendo 25 reais, entendeu? Então, você, uma vez que você pagaria mais do que o preço, você fala, tá barato. Se você pagaria menos que o preço, você fala, tá caro. E o preço continua o mesmo, tá bom? Então, isso que é valor e preço. Agora, então, quando a pessoa percebe, quando o teu cliente percebe mais valor do que o preço que você está cobrando dele, ele fala, tá barato, porque o preço está menor do que o valor está mais alto que o preço. Ele fala, eu pagaria mais do que esse preço daí, então tá barato, legal. Como que você consegue, então, não abaixar o preço, aumentando o valor e mesmo assim vendendo? O que você tem que se concentrar é: como que eu vendo sem mexer no preço? Porque um dos grandes desafios, a gente fala dos 6 desafios das empresas, um dos grandes desafios é o desafio do desconto. Eu só vendo se eu dou desconto, Conrado. Como que eu fujo disso daí? Bom, para você vender, o preço tem que estar abaixo do valor. O valor tem que estar maior, o valor percebido até quanto tem que estar maior do que o preço. Se você tem um valor abaixo do preço, você tem que dar desconto. Por quê? Porque aí o preço fica abaixo do valor e a pessoa fala, agora eu compro, porque agora o valor passou do preço. Mas se o preço está acima do valor, ela fala, tá caro porque o valor está abaixo do preço. Como é que você aumenta valor ao invés de diminuir preço? Aumentar valor é você se conectar o seu produto ou serviço a alguma coisa que a pessoa já valoriza. Essa é a melhor maneira, tá? Então, por exemplo, se o teu cliente, ele valoriza família, na comunicação do teu produto, fala de família. Se o teu cliente valoriza segurança na comunicação do seu produto, o que que você vai fazer? Colocar segurança na comunicação. Por exemplo, Volvo. Quando a gente olha uma propaganda da Volvo, todo mundo sabe isso, já meio que já leu em algum lugar, que o principal valor, o principal ponto de valor que a gente fala que o Volvo trabalha é segurança. Então, pessoas que são mais ligadas à segurança, elas compram Volvo e não um BMW, por exemplo, se a gente for falar de carro de alto padrão. Se a gente for falar de, sei lá, vamos pegar aqui carteira, caneta, vai. Quem quer dar um presente, quer dizer, aquela coisa do status, compra uma Montblanc, ou então quer comprar para si mesmo. Mas se você quer só economia, você vai comprar uma caneta Bic. E dependendo do ponto de valor, daquilo que você já valoriza, de acordo com as suas experiências, de acordo com a sua história de vida, de acordo com as opiniões que você tem a respeito de você e da vida, se você fala, eu sou uma pessoa forte, aquelas marcas que falam, nós somos para pessoas fortes, você vai falar, ah, então essa marca é para mim. Então, eu sou uma pessoa frágil. Aí uma marca que fala, nós cuidamos de você, putz, essa marca é para mim. Então, quando você comunica alguma coisa que o teu consumidor já valoriza, é mais fácil dele se conectar com a marca. Esse ponto de comunicação é o que a gente chama de ponto de valor. Quer dizer, quando você comunica na tua marca força, você vai conectar-se com as pessoas que têm como ponto de valor força. Eu me comunico muito com marcas que mostram força. Por quê? Porque isso é um ponto de valor para mim. Ser forte, ser mentalmente forte, ser focado, disciplinar. Então, isso é um ponto de valor para mim. E agora, por exemplo, se alguma marca comunica comigo status, tipo, ok, legal, bacana, eu até acho legal e tudo, mas não é um ponto de valor, uma coisa que está lá em cima da minha hierarquia de valores, eu preciso ter status, tem marcas caras e tal, não é um negócio que faz sentido para mim. Agora, se alguma marca fala para mim, por exemplo, sobre liberdade, pô, liberdade é um ponto de valor para mim. Se alguma marca fala para mim sobre descobertas, né, conhecimento, crescimento pessoal, e isso é um ponto de valor para mim também. Então, e aí você se conecta, você comunica, e você, como que você comunica? Você comunica nas fotos, no texto, no vídeo, em como você aparece, como você fala, de qual contexto que está em volta. Por exemplo, cara, eu gravo sempre aqui no meu escritório, que tem um monte dos meus livros. Por quê? Porque isso aqui eu valorizo pra caramba, eu valorizo o conhecimento. Então, quando eu gravo um vídeo no meio dos meus livros, eu mostro que eu valorizo isso que eu estou mostrando. Lógico, porque eu tenho isso. Quem valoriza conhecimento, quem valoriza desenvolvimento pessoal, quem valoriza adquirir novas habilidades, se conecta com essa minha comunicação. Ela está no contexto, não está nem no que eu estou falando. E, então, a primeira coisa que você tem que pensar é: quem é o meu cliente? Quem é o cliente que eu quero? Né? O cliente que eu escolho, não o cliente que me escolhe. Tem uma diferença bem grande nisso. Quem é o meu cliente? Segunda coisa, o que ele valoriza? Quais são os pontos de valor dele? E depois disso, como que eu comunico aquilo que ele já valoriza? Porque se eu comunico na minha comunicação de marca aquilo que ele já valoriza, automaticamente ele se conecta comigo, porque eu falo aquilo que ele já acredita. Um valor é uma crença. Aquilo que eu acredito que é importante. Um valor é uma crença. Eu acredito que isso é importante para mim. Então isso para mim é um valor. E se eu acredito que aquilo é importante para mim, uma marca que tem aquilo, eu me conecto com ela. Quem é o teu cliente, ou o cliente que você quer pelo menos? Quais são os valores que ele tem? E como é que você pode colocar isso na sua comunicação? Em tudo. Desde o ambiente que você grava um vídeo, até as suas fotos, até o que você fala, o título, etc. Como? É assim que você vai conseguir aumentar valor, para que o valor passe do preço e daí a pessoa ache barato o seu produto, independente do preço que ele tenha, sem precisar abaixar o preço. Ok? Então é isso aí. O WhatsApp é uma das ferramentas mais poderosas que você tem hoje na sua empresa para você aumentar as suas vendas. Agora, como que você faz quando alguém não responde para você e você fica mandando mensagem e simplesmente o seu cliente desaparece? Como que você faz para utilizar o WhatsApp com um número só e 3, 4, 5 vendedores? Como é que você faz para controlar essas vendas? Qual é a melhor ferramenta de WhatsApp? Dá para mandar mensagem automática? Não dá? Dá para usar grupo? Não dá? Tem um monte de dúvidas que pequenas e médias empresas têm com relação a como vender pelo WhatsApp produtos e serviços. Eu vou responder todas essas dúvidas e mostrar para você um passo a passo estruturado para que você aumente as suas vendas usando o WhatsApp. Muitas empresas usam o WhatsApp, mas usam de uma maneira muito pouco eficiente. Acabam deixando muito dinheiro na mesa, não recuperando todos os clientes que ela poderia recuperar, que ela poderia vender. Então, como vender pelo WhatsApp é um treinamento de 2 dias que vai mostrar para você exatamente como aumentar a sua taxa de conversão e as suas vendas usando essa ferramenta. Clique em algum botão aqui nessa página, nesse vídeo, que você vai descobrir mais sobre esse meu treinamento de 2 dias, como vender produtos e serviços pelo WhatsApp. Vai lá, clica lá, a gente se vê do outro lado.